Rara, como foi que você chegou ao coral e que já está há tanto tempo assim? Conta pra gente um pouco da sua história O primeiro com o foi o coral. coral da SIC do Jarbas Taurino. Acredito mais ou menos lá por 1985, 86, não tenho bem certeza. O próximo coral já foi o coral da Casa da Cultura, dirigido pelo maestro Uruguai Moreira. Eram os anos 90, mais ou menos. E por Uruguai Moreira foi regido mais ou menos até 2009. O seguinte foi o coral regido por Juan Schellenberg, também uruguaio, por uns 2 ou 3 anos. Depois já é o coral atual, que é o do Magno, que viemos Aqui cantando. cabem todos os nossos credos, aqui cabem também todas as nossas perspectivas. Mas uma coisa só não cabe. Junta, tem que juntar todo mundo, junta aí. Cola. Uma coisa só não cabe: o espírito de derrotismo. Tá? Somos bons, sim, tá? Porque fazemos com amor. Então, cada um de nós agora vai dizer uma palavra para preencher mais ainda esse nosso círculo aqui. Pode dizer e depois o outro diz. Vontade, alegria, confiança, amor, fé, determinação, disciplina, prática, perseverança, forças, sorte, esperança, amizade, amor, unidade, confiança. Respirar no tempo certo. Não levar mijada do Magno. Companheiro de coral, né, uruguaio. E conta pra gente um pouquinho como é que você chegou daqui, né? Porque o nosso coral tem essa característica de ser binacional, né? Como é que você soube do coral e veio parar aqui? Eu soube do coral através da SIC, a Sociedade Independente Cultural, naquela época. O Magno, até hoje também, Magno Patrão, nosso regente do coral municipal, desde aquele momento, há uns 4 anos atrás. Eu soube da reforma, restauração do teatro, e como alguém que se importa pelo patrimônio cultural, arquitetônico, dos lugares aonde gosta, como depois que eu voltei a Rio Branco, depois de morar muito tempo em Montevideo, voltei há uns 10 anos para a minha cidade, aí comecei a me enturmar de novo na cidade. Soube da reforma do teatro, imediatamente de reinaugurado, me aproximei ao teatro para tentar ajudar, para que ele, interessado em que ele nunca mais voltasse naquele estado deplorável que ele estava antes da reforma, e encontrei lá no teatro a SIC. A SIC como co-administradora, vamos dizer assim, do teatro, e aí encontrei o Magno.
com o professor Uruguai Moreira, né, o maestro, que por muito tempo foi o maestro do Coral Municipal de Jaguarão. Tenho muito boas recordações, muitas boas lembranças, e o Coral de Jaguarão foi realmente um pedacito de meu coração, não? O secretário de Cultura de Jaguarão um dia me viu dirigindo o coro de Vergara. E lhe gostou. Onde? Em Vergara lo viu? Não me acuerdo bem se foi em Vergara ou foi entre a 33 que ele vino e eu estava dirigindo o coro naquele momento. E le dijo al prefecto de aquella época, que era el finado Fernando Rivas, estoy hablando solo de finado, ¿viste? Fernando Rivas, y hablaron para que yo fuera a la Casa de la Cultura, que en aquella época no existía Casa de la Cultura, existía la Secretaría de Cultura. Uruguay, ¿sabe? Yo le voy a pedir que usted nos diga dos cosas. Una, ¿qué debemos esperar los coreutas, como usted llama, de un maestro, de un regente de coro? ¿Y qué puede exigir el maestro de coro? ¿Hasta dónde vio que a veces, como somos adultos, el maestro, el regente a veces dice, tiene ese, bueno, ¿cómo debo manejarme con gente adulta para trabajar lo mejor posible en un trabajo no remunerado? Ese problema yo nunca me lo planteé. Yo cuando me puse al frente de un grupo así como ahora, yo fui a mostrar lo que yo sé enseñar. Claro que lo único que uno necesita es que haya disciplina en cuanto a la asistencia a los ensayos y en cuanto a la afinación y todo eso, y además que sean puntuales para seguir ese proyecto de cantar, porque cantar no es solamente abrir la boca, como dicen los Larbanoa Carreros. Y menos en coro. El coro es hay que estudiar, hay que practicar. Nestas águas segue a mirim na canoa e vem singrando a lagoa e o rio rumo à fronteira. Traz Jaguarão na bandeira, traz a esperança na proa. Traz Jaguarão na bandeira, traz a esperança na proa. Quem é o pé da enfermaria contempla o dia nascer, volta tardinha pra ver o sol cair no horizonte e o colar de luz a ponte conta a conta se acender. Cada um tem seu afago, cada terra sua essência. Agora eu canto meu pago, Jaguarão minha querência. Cada um tem seu afago, cada terra sua essência. Agora eu canto meu fado, Jaguarão minha querência. Vai a
minha mão semeia a terra a mão abençoa, recebe mais do que doa, faz igual a passarinho. Se em Jaguarão tem um ninho, volta sempre de onde voa. Se em Jaguarão tem um ninho, volta sempre de onde voa. Quem da matriz do divino desce a avenida Procais, ouve o canto dos pardais nas figueiras do mercado, roga a Deus ajoelhado pra daqui não ir jamais. Cada um tem seu afago, cada terra